someone. He's gaining on you, so you better look alive. He's busy revving up the powerful Mach 5. And when the odds are against him and there's dangerous work to do, bet your life's in racer. See it through. Go Speed Racer, go Speed Racer, go Speed Racer, go. He's up and flying as he guns a car around the track. He's jamming down the pedal like he's never coming back. Adventure's waiting just ahead. Go Speed Racer, go Speed Racer, go Speed Racer, go. Speed Racer é um desenho animado japonês que estreou em 1967, criado por Tatsuo Yoshida. A série segue a história de um jovem piloto de corrida chamado Speed Racer, também conhecido como Go Mifune no Japão, que compete em corridas ao redor do mundo com seu carro, o Mach 5. Junto com sua família e amigos, Speed enfrenta vilões, conspirações e desafios enquanto busca se tornar o melhor piloto do mundo. O desenho animado foi notável por suas emocionantes sequências de corrida, personagens memoráveis e uma estética distinta de anime. Speed Racer tornou-se um ícone da cultura pop e influenciou gerações de fãs e criadores de animação. Foi pioneiro em muitos aspectos da animação e se destacou por sua narrativa única e estilo visual característico. A série apresentava corridas de carros cheias de ação, com o Mach 5 de Speed equipado com uma variedade de gadgets avançados, como a serra circular, o gancho de escalada e o botão de turbo. Além das corridas emocionantes, a história também explorava temas como amizade, família, justiça e superação de desafios. Um dos elementos mais marcantes do desenho animado era seu design de personagens distintos, incluindo Speed, seu irmão mais novo Sprit, seu carro de estimação X-X e o icônico vilão, o Corredor X ou o Racer X na versão ocidental, cuja identidade secreta era um mistério por grande parte da série. Speed Racer ganhou popularidade não apenas no Japão, mas também internacionalmente, especialmente nos Estados Unidos, onde foi transmitido pela primeira vez em 1967. O desenho animado gerou uma grande base de fãs e inspirou uma série de produtos, incluindo brinquedos, jogos e adaptações para cinema e televisão. Apesar de ter sido cancelado após uma única temporada, Speed Racer deixou um legado duradouro na cultura pop e é frequentemente lembrado como um dos desenhos animados mais influentes e amados de todos os tempos. Sua mistura de ação, aventura e emoção continua a cativar espectadores de todas as idades até os dias de hoje. Gostou do que viu? Ajude o canal a crescer, deixe seu like, se inscreva e convide seus amigos para participar também.